I'm still alive. Hey, Rock Lobster. Fala, galera. Já somos de volta aqui depois daquela parte que tava difícil pra passar. Consegui chegar nessa. Ele sempre tropeça nesses filha da polícia de zumbi, cara. Cadê a gostosa? Tava aqui, né? Vou passar aqui agora. Get back here. Okay. Nossa, o negócio na minha cara aqui, eu não vi. Que pariu, hein? The Navy submarine went missing on the 26th of this month at 11:27 p.m. However, a final transmission was received from the vessel before its disappearance. Tem que ser por lá, eu tô passando pro lugar errado. Thank you.
creep. Neil's been shot. Cabetóis. Eu, hein? Vai gritar no ouvido do cacete, meu irmão. De novo. Vai rir não. E agora, vi com a garganta cortada. E capeta. E com a garganta cortada. Acho que eu tenho que ir agora, hein? Aê, espingarda. Nossa, não acredito que eu voltei tudo. Agora tem que descobrir como. Vou descobrir. Isso,
princesa. Você pulasse assim no meu colo desse jeito, hein? De novo. Cá, papudo. De novo, papudo. Vem cá. Ah, não acredito, cara. Tá de sacanagem. Ah, não. Vou pegar ele. Vem cá. Morre, safado. Toma. Hunnigan, the door is locked.